the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. E aí galerinha do canal ADS Informatic Games, tudo bem com vocês? Agora eu vou apresentar para vocês uma gameplay deste jogo aqui, Asterix and Secret Mission. Um jogo desenvolvido pela SEGA e lançado em 1993 para o console Master System. Quem aí já teve a oportunidade de jogar o Master System? Então, não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber novos conteúdos, curtir e compartilhar nossos vídeos, hein galera? Vamos começar aqui a gameplay? Esse é um joguinho aqui que eu vou estar conhecendo ele junto com vocês. Vou escolher aqui o personagem mais gordinho. Parece ser um joguinho bem legal, né? Lembrando aí galera que existem outros conteúdos aí no nosso canal. Vários vídeos com várias playlists de vários consoles diferentes, tipo Mega Drive, Super Nintendo, PlayStation 1, PlayStation 2 e assim por diante. Vamos quebrando isso aqui. Todo dia eu vou estar postando um pouquinho de uma gameplay nova aí de consoles reconhecidos aí da época da época antiga, né, os retro games. O canal do Retro Games é aqui, galera. Não deixe de acompanhar o nosso canal, hein? Vamos passando a fase aqui. Pegando esse aqui. Um joguinho bem estilo aventura mesmo. Bem legal. Vamos passando aqui a primeira lei. Um joguinho bem antigo. 1993. Será que aqui eu desço? Ainda levei um dano. Vamos descer aqui. Fui mais esperto dessa vez. Quebrar essas. Pegar esse aqui. Uma gameplayzinha aqui só para demonstrar esse aqui, galera. Vocês conhecerem esse jogo aqui junto comigo. Ali acho que é para subir lá. Só que eu vou pegar ainda aqui algumas coisas aqui. Era um joguinho bem divertido, né, pra falar. Vou subir aqui. Como é que faz esse negócio aqui? Ah, beleza. Passar direto. Vou nem pegar esses bagulho ali. Aqueles passarinhos lá em cima. Ficar esperto aqui. Então galera aí, ó, estão curtindo esse joguinho, quer jogar em casa? Baixa o emulador de Master System. Baixa, arruma aí, joga na sua casa aí, que é bem legal esse joguinho aqui. Principalmente pra criança pequena. Tá iniciando aí nos games. Não é um jogo difícil, mas eu tô morrendo aqui porque eu sou meio mamão mesmo. Faz tempo que eu nem conheço esse jogo também. E parece que as jogadas dos personagens são independentes, né? Cada um joga nas... Vai jogando a sua fase. Esse joguinho aqui dá até pra tirar ele pra jogar. Uma fasezinha bem legal, ó. Vou atender
esse bichinho aqui. Ah, pensei que eu tinha morrido. Asterix, missão secreta. Asterix é a missão secreta, né, em português. Joguinho bem legal de jogar, de aventura. Pegar esse sanguinho aqui. Passamos essa partezinha. Olha, o cara me acerta lá de cima. Entrei lá na portinha. Tem que pular ali que tem. Vamos continuar aqui com esse aqui. Eu tô saindo até bem. Agora com o outro ali, tô meio ruim. Vamos por cima. Achar aqui. Peguei uma frutinha e passei. Game que você joga com dois personagens, né? Agora eu vou com outro. Vamos lá. Vamos pegar minha moedinha aqui. Eu não conheço muito bem esse jogo. O que eu vou descobrindo aí é junto com vocês. Mas ele é bem legalzinho. Quebra aqui. Ah, você pode pular em cima também e quebrar. Sem contar que tem um tempo ali também. Nossa, sai fora. Pulando em cima dos caras também. Vou passar aqui. Mas vambora. Passei essa parte aqui. Quebrar aqui, acho que esse A aqui tenho que derrubar esse A aqui. Vamos lá. Corre, ela tá correndo de mim. Ah, agora ela parou. Vamos ver aqui. Agora vamos. Então, galera, deixa aí nos comentários o que vocês estão achando. Vamos tentar passar esse carinha aqui. Pegando em mim.
Consegui, finalmente. Tem que saber para onde eu vou ali, porque... Agora você tem que perder um sanguinho para poder passar ali e dar um dano. Dá uma força aí para nós aí no canal. Sempre eu tô trazendo novos conteúdos aí pra vocês. Igual esse joguinho que eu nunca tinha jogado. Ele é legal, só falta treinar um pouquinho nele. E eu tô jogando aqui sem mais ambições, né? Pra poder demonstrar pra vocês. A gameplay é uma gameplay rapidinha, só pra demonstrar. Não se esqueçam de se inscrever no canal aí. Ativar o sininho aí para receber novos conteúdos. Curtir e compartilhar nossos conteúdos aí, galera. Essa era aqui do Master System, quem viveu essa época aqui, só os quarentão, igual eu. Então, galera, é isso aí. Vou terminar a gameplay aqui. Até a próxima, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber novos conteúdos, curtir e compartilhar nossos vídeos, fui, é nóis!